E aí galera, tudo tranquilo? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E dessa vez, guys, mais um vídeo de história do Fallout. Hoje eu vou estar iniciando uma série falando sobre os monstros do Fallout, beleza? Sobre as criaturas do Fallout. Na verdade, eu já iniciei ela falando sobre os super mutantes, mas agora eu vou estar dando prosseguimento e hoje eu vou estar falando sobre os Deathclaws, beleza? Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Deathclaw é um termo que se refere a criaturas geneticamente modificadas desenvolvidas pelos militares dos Estados Unidos para substituir humanos durante missões de busca e destruição de combate próximo. O Camaleão Jackson foi usado como base. Eles escaparam para Wasteland após a Grande Guerra e, nas décadas seguintes, colonizaram grande parte dos antigos Estados Unidos, tornando-se predadores de ponta em muitos dos novos ecossistemas do pós-guerra. Originalmente projetado antes da Grande Guerra pelo governo dos Estados Unidos como um substituto barato para as tropas humanas durante as operações de combate, os Deathclaws foram derivados de uma raça mista de animais, principalmente o popular Camaleão Jacksons. Embora o projeto tenha sido bem sucedido na criação de um predador feroz capaz de sobreviver por conta própria na selva, não há referências de que eles haviam sido implantados no campo de batalha. Após a Grande Guerra, os Deathclaws escaparam para a selva e rapidamente se espalharam pelo continente. Eventualmente, eles foram refinados pelo Mestre através da manipulação genética e do vírus evolucionário forçado. Como os relatórios iniciais eram limitados a uma série de ninhos isolados, os Deathclaws eram vistos como criaturas lendárias pelos vários habitantes do sul da Califórnia. No entanto, a população de Boneyard estava ciente de sua existência, pois uma mãe solteira e sua prole reivindicaram a área entre Downey e Norwalk por volta de 2161, mantendo os Gunrunners em xeque-mate, enquanto aterrorizavam outras comunidades na região. Além disso, um único Deathclaw foi encontrado morando perto dos arredores do Hub. Sua disseminação gradual por toda a Wasteland aumentou a consciência de sua existência, até que eles entraram na consciência comum como um predador letal. Como afirmado acima, o Enclave continuou o projeto de pesquisa iniciado antes da guerra, desenvolvendo Deathclaws inteligentes para uso em ambientes hostis por volta de 2235. Em 17 de maio de 2242, o primeiro bando bem-sucedido foi jogado no Vault 13 para ocultar a presença do Enclave e o sequestro dos moradores de dentro. Após seu primeiro teste de combate, os Deathclaws se liberaram de seus mestres do Enclave, muito mais inteligentes do que qualquer um poderia prever. Eles começaram a desenvolver uma cultura única, como os primeiros seres sencientes não-humanoides conhecidos na história. No entanto, sua inteligência foi descoberta pelo Dr. Schreber, de Navarro, cujo relatório levou ao extermínio de Deathclaws inteligentes com extremo preconceito. A experimentação subsequente envolveu as unidades de domesticação acima mencionadas, embora no final do século 23. Deathclaws são uma espécie de réptil bípede carnívora de 20 pés, 6 metros de comprimento, projetada para máxima letalidade. A escolha por torná-los bípedes foi natural, pois o bipedalismo levanta a cabeça, proporcionando um maior campo de visão e, assim, melhorando a capacidade de detectar alvos ou recursos. Os membros superiores também foram libertados por essa escolha e podem ser transformados em armas extremamente perigosas. A ressalva é que o Deathclaw não é tão rápido quanto um animal quadrúpede, embora essa seja uma preocupação amplamente acadêmica. A musculatura ondulante do Deathclaw fornece força superior, excelente velocidade e incrível resiliência na maioria das situações de combate. Sua força é aumentada ainda mais por suas garras. Devido à sua linhagem, o Deathclaw tem polegares opostos, embora dois dedos adicionais tenham sido codificados no genoma, para um total de 5 dedos em cada mão. Cada um termina em uma garra afiada, que permite ao réptil ferir e matar com eficiência assustadora. Um único golpe é capaz de dividir ao meio um ser humano sem armadura em segundos.
A pele do Deathclaw é extremamente resistente, oferecendo uma excelente defesa contra armas contundentes e afiadas. Armas de fogo e armas de energia são ferramentas confiáveis para matar um Deathclaw, embora variantes de potência mais baixa sejam muito prováveis de ter problemas para penetrá-lo. A defesa é reforçada por chifres e pontas dorsais, tornando o combate corpo a corpo uma proposição muito perigosa. No entanto, embora sejam oponentes difíceis, seus sentidos aguçados podem ser usados contra eles. Ruídos altos e luz brilhante, como é emitida por foguetes, podem ser usados para manter um Deathclaw sob controle, ou até mesmo impedir o seu avanço. Deathclaws são animais de bando, com o papel de liderança assumido pelo par alfa, o mais forte Deathclaw masculino e feminino do grupo. O restante do grupo segue os líderes e migra junto com eles. Deathclaws se comunicam entre si em uma matilha, usando rosnados e linguagem corporal, embora também sejam capazes de imitar vozes humanas, como um papagaio, se sua inteligência for aumentada artificialmente. Junto com seu comportamento de matilha, está um instinto territorial feroz. Deathclaws geralmente optam por territórios longe de áreas habitadas, provavelmente devido ao ruído, mas podem se estabelecer em áreas e edifícios humanos temporariamente abandonados, como foi o caso com os armazéns Boneyard por volta de 2161, ou Quarry Junction em 2281. Uma vez que reivindica um território, uma matilha é extremamente difícil de desalojar, já que o macho alfa não abandonará um território reivindicado mesmo se a mãe da matilha for morta, enquanto a fêmea alfa simplesmente escolherá outro parceiro para procriar. Como tal, reivindicar um território Deathclaw geralmente requer matar ambos os líderes da matilha, fazendo com que a matilha se espalhe, ou eliminando toda a matilha. Nenhum dos dois é particularmente fácil. Deathclaws se tornam ainda mais perigosos por seus instintos reprodutivos. Ao contrário dos camaleões de Jackson, os Deathclaws são uma espécie ovípara. Os Deathclaws fêmea põem ovos em grupo, gerados pelos Deathclaws machos mais fortes da matilha, tipicamente o macho alfa. A sobrevivência da matilha é codificada em Deathclaws fortes, e os líderes da matilha irão instintivamente selecionar apenas os parceiros mais fortes para a procriação. Se morta, a fêmea alfa normalmente será substituída por outra fêmea em pouco tempo. Embora os ovos dos Deathclaws sejam duráveis e resistentes, com a vida útil notavelmente longa, Deathclaws procuram áreas escuras e protegidas para estabelecer seus ninhos. Os Deathclaws solitários também reivindicam territórios e criam ninhos, geralmente em áreas protegidas e isoladas. Se eles são fêmeas e foram fecundados por um Deathclaw masculino, eles irão preparar um ninho separado para seus filhotes, protegendo seus ovos resistentes com quaisquer pequenos objetos que estiverem à mão, como pequenas pedras, folhas caídas, galhos e ossos que sobraram de suas refeições. Um Deathclaw juvenil nasce sem chifres proeminentes ou pontas dorsais, que crescem à medida que amadurecem, e ambos atuam como características sexuais secundárias. Os chifres crescem para a frente nos machos, sendo os maiores os mais desejáveis, e crescem para trás e para cima nas fêmeas. Os espinhos dorsais crescem quase da mesma forma que os chifres nos machos, e agem da mesma forma, sendo maiores os mais desejáveis, mas nas fêmeas, os espinhos dorsais não crescem tanto quanto nos machos, e tendem a ser curtos em comparação. As garras, por outro lado, estão presentes desde o primeiro dia. Os bebês Deathclaws nascem com um tom de pele castanho claro e vivem sob a proteção de seus pais dentro da matilha. A pele escurece conforme o Deathclaw amadurece, alcançando um marrom profundo ao entrar na idade adulta, e eventualmente marrom escuro, preto ou mesmo preto e azul para Deathclaws experientes e velhos. Embora os Deathclaws não busquem ativamente habitats humanos para atacar, a expansão humana inevitavelmente leva as duas espécies a entrarem em contato, geralmente por acidente. Os Deathclaws são incrivelmente perigosos para os humanos, não importa o quão bem preparados estejam. Mesmo as patrulhas da Brotherhood of Steel são conhecidas por sofrerem graves baixas se entrarem no território de um Deathclaw sem saber.
o Enclave procurou explorar seus fortes instintos e ferocidade e usá-los como tropas baratas e descartáveis para uso em ambientes hostis. Seus experimentos iniciais, começando em 2235, se concentraram no uso de uma CPFIV modificada para aumentar artificialmente a inteligência dos Deathclaws, e conseguiram criar um único pacote de Deathclaws inteligentes modificados liderados por Gruntar. Com a intenção de apenas ser inteligente o suficiente para seguir ordens emitidas por seus manipuladores, eles desenvolveram uma inteligência muito mais alta do que o projeto supunha ser possível. Depois que a primeira unidade foi colocada em campo, os experimentos do Dr. Schreber revelaram esse fato, e toda a raça foi sumariamente exterminada no local em que foram liberados pela primeira vez, o Vault 13. Os esforços subsequentes, uma vez que o Enclave se reagrupou em Raven Rock, foram focados em métodos mais rudes, porém mais confiáveis, unidades de domesticação. Esses dispositivos são implantados cirurgicamente no cérebro e no crânio de um Deathclaw em cativeiro, permitindo que as tropas do Enclave enviem comandos aos répteis ferozes como se fossem animais de estimação. Claro, mesmo sem interferência humana, os Deathclaws são um perigo contínuo nas terras devastadas. Apesar dos esforços das equipes de caçadores, eles continuam a criar ninhos em todas as terras devastadas. A ferocidade dos Deathclaws e sua incrível resiliência conquistaram os respeitos dos Wastelanders. Sua existência foi tratada com ceticismo no primeiro século após a guerra, e muitos os consideravam uma história complicada da ordem de fantasmas e demônios. No entanto, o aumento constante nas populações de Deathclaw eventualmente garantiu a eles um lugar na consciência comum. Quando usados para comparações, Deathclaws são geralmente sinônimos de ferocidade e resiliência. Ocasionalmente, eles são usados para insultar as pessoas, supostamente eles são tão ruins quanto diretores de marketing. Outros exemplos da presença de Deathclaw na cultura popular é a expressão Deathclaw em uma temporada de acasalamento e supostamente trajes de Deathclaw. Os ovos do Deathclaw também são a iguaria conhecida, usados para fazer omeletes que são altamente nutritivos e deliciosos ao mesmo tempo. Então é isso, pessoal. Por enquanto, nesse vídeo, é tudo que eu vou falar sobre os Deathclaws. O próximo vídeo sobre eles, eu vou estar tratando sobre todas as variações de Deathclaw. E eu tô planejando em fazer isso com supermutantes também, porém, dentro do jogo, beleza? Eu vou dar um jeito de spawnar para vocês os Deathclaws ou ir até o local onde eles ficam para mostrar para vocês dentro do jogo como são as variações tanto dos supermutantes quanto dos Deathclaws, beleza? Então, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Isso é tudo que a gente vai falar sobre os Deathclaws hoje. Então lembrando aí a inscrição e o like para ajudar o canal. E também eu vou estar deixando na descrição o grupo do Fallout do canal de Discord, beleza? Então entrem lá caso vocês tenham interesse, certo? Então muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui e até o próximo. Valeu!